foi o baile assim que tu falou, caramba, mano? O baile que eu fiz assim que, pô, oh, puta, porra, explodiu, brabo, mano. O mais top mesmo. Cheguei. Jundiaí. Jundiaí tem um baile. É Jundiaí. Tem um baile lá, caramba. Quando eu pisei assim, a galera já começou. Aí, oh, no primeiro A, já foi. Pra orar, todo mundo, o baile assim, um monte de flash. Chorei igual uma criança. O bagulho arrepia só de pensar. Mano, é muito. Mano, não tem como explicar, tá ligado? É muito. Muito satisfatório, tá ligado, mano? É muito glorioso, assim, tá ligado? Top demais. Mano, da hora, porque você transmite essa gratidão. Porra, você é louco, Deus sempre. Taca contigo, entendeu? Uhum. E, assim, é, as pessoas que têm essa mesma áurea que você se identifica. E te segue mesmo. É isso mesmo. É público fiel. Público fiel, isso mesmo. Público fiel. É mais difícil hoje em dia ter público fiel. É. Não, então, o público do Gui é um público bem fiel, né, mano? Graças a Deus, tipo assim, mano, o público, meu público, mano, eles lembram, eles querem ver o Guinho no cenário mesmo. Uhum. Eles fazem questão do Guinho estar no cenário, tá ligado? Nossa, eles precisam do questão, Guinho, tá ligado? Eles fazem, mano, cadê? Lança música e tal, você vê o direct, é só isso, mano. Caramba, cadê o Guinho? Já lança outro e pá, acaba de lançar a música, mano, já vem com outro e pá, não sei o quê, não deixa a pateca cair e tal, já manda outro e pá, não sei o quê. Posso ser fã do Doce assim, família, de não saber os lançamentos? Ah. Mas é fã, entendeu, família? Ah. Tá ligado? Tá ligado. Porra. Satisfação. Mas quem falou ver realmente mesmo, eu tenho essa sensação, uhum. Porra. O Guinho tem que estar tá na parada. Tem que estar na parada, tem que estar na parada. E graças a Deus, agora a gente tá vindo com um trabalho maciço, mano. A gente soltou o DVD no finalzinho do ano, né? Aí agora a gente tá vindo trabalhando pra caramba, graças a Deus, mano. Tipo, Deus tá abençoando de uma forma assim que é surreal, tá ligado? Tem meu empresário também que me dá uma força, você é louco, meu irmão. Meu paizão, de verdade, sempre me incentiva, procura mesmo incentivar. E aí, tá precisando do quê, mano? Vai, já grava outra, vai, mano, que não sei o quê, já coloca lá em cima aí, já vai, mano. Já tá triste, o que, que tá acontecendo? Bora, já vamos pra cima, filho, já não deixa isso daí te abalar, não. Já vamos meter ficha, vai, mano. Tá ligado? Então é bom você cercar de pessoas assim que quer ver você lá, tá ligado? Que faz, que te motiva, que te joga pra cima, tá ligado? E graças a Deus, mano, só tenho a agradecer, tá vindo muito trabalho foda. Pode aguardar que vai vir muito trabalho maciço. Tem muito MC Hugo em 2023, tem muito MC, 24. Meu Deus, pai amado. Os muito. Fãs onde ele tá acompanhando, que tá cheio de tem muita participação, aí, família, muita participação. Acompanhando, vai, aí, vir, vai vir forte. Vambora. Acompanhando aqui queria também. Queria que você falasse um pouco de como foi gravar com o Neguinho do Cacheta. Oh, aquela música Fé, Prega e Madeirite. Fé, Prega e Madeirite é uma... Que essa música... É uma música que, tipo assim, virou a chave mesmo, né, mano? Tipo, foi uma música que concretizou mesmo o nome do Guinho, né? Tipo, caralho, agora é o Guinho. Já tinha vindo os anos. O Guinho veio numa crescente muito, muito top, tá ligado? Muito, muito maciça mesmo. E aí a Fé, Prega e Madeirite veio, tipo, pra concretizar a parada, tá ligado? E aí o 2N fez a ponte, né? O desenho falou, não, grava isso aqui com o menino lá e pai, pum. Aí gravei o bagulho como. Pô, o bagulho que eu queria e destacar, realização, muita realização, viado. Você é louco, muito aí, bom. Você é louco, né? Não dá. É, tipo pra assim, nós, ô, oh, quando eu vi ele a primeira vez, você é louco. Eu nem consegui falar com ele, cara. Te juro. Oxe, eu... Eu tava, pô, tá neguinho, mano. Ô, bicho pequenininho assim, como... Aí, mesmo assim. Patolinha. É, sem querer te cortar, já te cortando. Só pra destacar esse bagulho que eu acho muito importante, mano. E não é de hoje que eu vejo isso daí nele, o Guinho. É, ele é um cara que, tipo assim, sem ego, sem vaidade nenhuma, ele fala sobre os compositores, irmão. Porra, você é louco. Isso daí é raro no fator. Você é louco. 2N é brabo, isso, pai. E onde que ele vai, ele sempre frisa. Mas coitado, 2N. Não tem uma vírgula da Prega Madrid. Uma vírgula isso não é tem. É difícil no funk, tudo irmão. Tudo do Ned2N, enfim. A gente conhece uma vírgula não tem. E muita obra que é os caras falam, não, dois eu é bravo. Fiz, mas dois a gente é bravo. Sabe quem não foi, tá ligado? 2N parte isso assim. Isso é raro, mano. Mas sabe o que acontece? É que eu falo pra ele, falo, mano, tipo assim, você é muito avançado pro cenário atual, brother. Tipo, ele é surreal, tá ligado? Ele é outro planeta, tá ligado? Tem que trazer ele aqui também, mano. Com certeza, mano. Tem que trazer. O Guilherme vai ser a ponte, família. Não, ele é chato, cara. Ele é velhão. Não, então, eu fiz cara um clipe com o Helder lá e colou lá na Zen. Colou, mas ele como? Bicho? Mas ele tava até com umas barbas assim, tá ligado? É, ele é barbudão, meu lenhador, cara. Ele, não, mas vocês não falam, ele vai ter que colar agora. Não, tem que aí, vir. Ó, vou... Todo lugar que eu vou, todo mundo fala, tem que trazer. Vou ele, dar a multa no Guinho, é no Douglinhas e no 2N. Ah, é. Ah. E no Lonzeira também, filho. Lonzeira é zica, Lonzeira. Pode cantar um pouco dessa música aí? Qual? Pai, né? Quem também? Com o Neguinho do Cacheta. Pô, isso é louco, morra.
Que eu não tenha medo ao andar em vias escuras. Que papai do céu possa sempre me guiar. Que o dinheiro não mude a minha postura. Que eu não diga amém somente quando eu lucrar. É que eu tô nessa luta há mó tempão. De lá pra cá trombei vários filhas da bicha. Corações carregados de má intenção, querendo pôr em xeque a minha conduta. Foi castelo de areia, onda vem, leva embora. Mas meu palacete é fé, pregue madeirite. Colhe o que semeia, por isso meu bom não chora. Se plantou o ódio, a colheita será triste. E atenta aos bajuladores, aos falsos amores, vigiando e evitando murmurar. Na vida nem tudo é flores, por isso causa temores. Vai vencer quem a toalha não jogar. Já tentou mais. Que pesada, mano. Quando tu ouviu essa música na voz do homem, mano? Até louco, fofona, pai, você é louco. E ele. Ele. Não, tipo, foi a música, tá ligado? Na hora que eu mandei, ele, caralho, essa daí é foda. Foi bem legal mesmo, que você tava ali, tipo. Bem tranquilão. Era na Fantástica ali, né? Na Fantástica. O roteiro bem tranquilo, passava uma mensagem. Mensagem que todo mundo, parça, né? Todo mundo meio que se identifica com a parada, né? Os MC, tá ligado? Toda a galera tipo se identifica. Foi um papo pros MC mesmo. Foi, né, foi, mano? Tipo, sonhadorzão. E eu te mostro a realidade mesmo, mano. Eu sei, é a realidade. Nada maquiado. O bagulho é a realidade que nós vivemos, tá ligado? Não pode muito maquiar, que não sei o quê. Não, é luta mesmo. Quantas vezes nós foi pro baile, nem com o dinheiro da entrada. Quantas vezes nós foi só pela esperança de ter algum conhecido lá pra fazer a boa? Então, às vezes, tipo, né, por segurança, caralho, vai lá, entra lá, moleque, pá, vai curtir um baile. Quantas vezes, pá, isso aí, o cara tá lá no baile do homem, achou uma pulseira no chão, vai felizão, caralho, eu vou entrar no baile, vou falar com o homem. Aí consegue falar com o homem, caralho, entendeu? Então, assim, tipo, é a história real, tá ligado, mano? Essa é a vibe, tá ligado? Nada camuflado, pá, o bagulho é a realidade que nós vivemos, que nós já viveu, né? Hoje em dia tá melhor, então, tipo assim, o que nós já viveu, tá ligado? Isso mesmo, bagulho, né? MC Guinho não é um personagem, é... Foda. É a realidade. É a realidade, tá ligado? Não tem jeito, não tem como fugir disso aí. Quem canta consciente é assim, pai. Não tem como. Tem que ser, né, mano? Tem que ser. É porque prega aquilo que sente, né? O que vive.